E outra atração do Filo é o show de Maria Alcina na Concha Acústica. Hoje de manhã, a cantora atendeu a imprensa e soltou a voz. A gente já conhece, já ouviu falar do festival, né? Então é importante, eu acho de uma importância muito grande ter a trajetória que eu tenho e estar num festival tão importante e trazendo um trabalho novo, gente. Pelo amor de Deus, é muito sucesso. É muito sucesso para uma nega só, gente. Por favor. É uma maravilha, né? A gente só tem que agradecer. Essa foi quando eu comecei minha carreira, em 1972, no Maracanãzinho. Cantando essa música do Jorge Benjor. Foi um gol de anjo, um verdadeiro gol de placa, que a galera agradecida se encantava. Fio Maravilha, nós gostamos de você. Fio Maravilha, faz mais um pra gente ver. Pa, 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 para, pa. Fio Maravilha, nós gostamos de você. Fio Maravilha, faz mais um pra gente ver.